União Nacional Escuteiro Timor-Leste, o seu arcebispo Arquidiocese Metropolitana dele, a tocria capelão ida para o Corpo Escuteiro Nacional. Escuta sempre. E a quarta semana, né, a equipa União Nacional Escuteiro Timor-Leste, assurou mal o arcebispo Arquidiocese Metropolitana dele, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, onde atualiza serviço na União Escuteiro Nacional Timor-Leste, Halo, durante NEM. E assurou muito, né, a equipa UNETL, nos apresenta pedido ida para o arcebispo Dom Virgílio, onde russo atua capelão ida para o Corpo Escuteiro Nacional. A foi um encontro Dom Virgílio Hateten, nesse dia que Bela foi resposta com a pedido, né? Mas vai ser presente e Assembleia Conferência Episcopal Timor-Leste Nian, onde discute. Fussumos a tu, ba oins, se Bela ia, mos capelão ida, ba ia, Corpo Escuteiro Nacional Timor-Leste Nian. Tamo oins, oins, equipa nem a soro hau, mas vai dar, né? A cidade que Bela foi resposta, vai dar, né? Mas vai ser lori, ba ia, Assembleia Conferência Episcopal Timorense de Nian Tamba, e de nível Corpo Escuteiro Nacional, e de nível nacional em Nian, e não tem que lori bahan bama, que foi ambele trata, com a ba pedido hirakne, lala akun oinsat, pois semana oi, e a minha conferência, mas sei, hato. Membro UNETL, baseia ba consensus ringlo ranulo e rihun nen atus lima hitun luresin hitun, ho agrupamento quase lima nuluresin. UNETL é corpo formador com nível alto na INHAT, e tem certificação com um formador Rússia-Austrália na Filipina. E largos mãos, bem-vindos, Ximenes, GMN.